Atores que saíram do armário depois dos 50 anos de idade. Eles provaram que nunca é tarde para se assumir e hoje são exemplos para todos nós. Marcos Caruso. Em 2020, aos 72 anos, o ator revelou o seu relacionamento com outro homem após viver 4 casamentos com mulheres. Um exemplo de que a felicidade não tem gênero. Neyla Torraca. O ator se assumiu gay aos 72 anos de idade em 2022 e tornou público o seu casamento de 20 anos. Miguel Falabella. Em 2013, aos 56 anos, o ator revelou ser gay e mostrou que nunca é tarde para ser quem somos. Um exemplo a ser seguido, não é mesmo? Marco Nanini. O ator se assumiu gay em 2011 quando tinha 62 anos de idade. Ele e o marido vivem um casamento exemplar e duradouro há mais de 30 anos. Carmo Dalla Vecchia. O ator se assumiu gay em 2021 aos 50 anos e revelou seu casamento de 2 décadas. Qual desses atores mais te inspira? Comente!